O tema da 8ª Semana dos Povos Indígenas, organizada pelo Grupo de Pesquisa Grupep, é Outras Culturas, Múltiplas Linguagens, o Patrimônio Marinho e Costeiro do Sul de Santa Catarina. Ocorre nessas datas devido ao Dia do Índio, porque a escola já está preparada para algum evento relacionado à temática. Também porque é no início dos anos que as professoras trabalham a questão dos grupos indígenas, a história do Brasil, a questão da colonização. Então a gente já faz nesse período para prestigiar o que as professoras já estão trabalhando em sala de aula e para servir como um suporte para essa atividade educacional em sala de aula. Ao todo, cerca de 1.800 alunos de 20 escolas da região foram inscritos nas atividades que englobam exposição interativa audiovisual, trilha de preservação do meio ambiente, batalha naval contra a destruição da natureza, escavação arqueológica simulada, pescaria e jogos. As crianças destacam o que acharam mais interessante e o que aprenderam com a visita no espaço educativo do Grupep Arqueologia. Caio, conta pra mim o que, que tu achou de mais interessante aqui nessa... O teatro, aqui da escavação, brincar ali no Uno e ali, ó, de montar quebra-cabeça aqui também, de pescar, muita coisa. E o que, que tu aprendeu? É que não pode poluir o rio, que não deve pegar conchas e só. Também faz parte do evento contação de histórias com a participação do grupo Manuí. A apresentação será nesta quarta-feira, dia 17, no Espaço Integrado de Artes da Unisul, às 14h.